Muito obrigado. Viva Águeda! Muito boa noite e muito bem-vindos ao Centro de Artes de Águeda, cujas cortinas se abriram para o arranque das comemorações dos 139 anos do jornal Soberania do Povo,
semanário fundado no distante ano de 1879 e que todas as semanas leva o nome de Águeda a todo o mundo, sobretudo a vilas e cidades onde trabalham e residem aguedenses. No arranque da gala, que vai distinguir três instituições e uma personalidade com ligações umbilicais ao Conselho de Águeda, importa sublinhar que esta é a terceira edição de Os Soberanos, iniciativa que visa reconhecer a atividade de individualidades ou organizações com papel significativo na afirmação deste município. A cerimónia desta noite está a ser transmitida em direto pela Águeda TV, pelo que aproveito a oportunidade para cumprimentar quem nos acompanha através dessa plataforma na internet, com especial destaque para os assinantes e anunciantes da Soberania do Povo e para os aguedenses que se encontram longe da sua terra natal. António Almeida da Silva, de 77 anos de idade, assumiu a presidência da administração e a liderança da direção do jornal Soberania do Povo em 2005. Ou seja, há mais de uma dúzia de anos, e daí para cá tem vincado a sua enorme dedicação a este semanário, que ultrapassou muito recentemente a fasquia das 9 mil edições e que é uma incomparável fonte histórica da vida de Águeda. Convido o Sr. António Almeida da Silva a subir ao palco do Centro de Artes de Águeda para uma intervenção inicial que culminará com a entrega do primeiro galardão da noite. Senhor Presidente da Câmara e sua variação, entidades e autoridades presentes, assinantes, clientes, funcionários e colaboradores da Soberania do Povo, minhas senhoras e meus senhores, digníssimos eleitos os soberanos de Águeda de 2017. Águeda, sede de Conselho, contava apenas 45 anos quando uns ilustres aguedenses fizeram nascer um periódico a que deram um nome bem sugestivo, que certifica claramente não só o grau de formação académica, mas também a intelectualidade política e democrática dos fundadores de Soberania do Povo. Naquele tempo, e quando começava o ano de 1879, SP iniciava com as suas publicações o que viria a ser um extraordinário contributo para a história da Águeda, num arquivo de raro interesse e mérito, porque é em Soberania do Povo que se encontra o repositório da vida do nosso burgo desde finais do século XIX, todo o século XX, mais duas décadas, aproximadamente, do século XXI. 139 anos a imortalizar a história da Águeda, do concelho, da região e não raramente do país. A cerimónia a que vamos assistir agora e o almoço convívio de amanhã assinalam uma etapa de vida deste jornal ao serviço das nossas populações. E à medida que fica mais distante o dia do primeiro número, nenhum de nós cá estava nessa altura, acrescenta-se-nos a responsabilidade e aumenta o compromisso de fidelidade aos desígnios traçados pelos obreiros deste periódico, bem expressos no seu subtítulo, que diz Do Povo para o Povo. Também por isso resolvemos escancarar as portas ao povo, para que pudessem assistir a esta solenidade de entrega de Os Soberanos, um galardão criado para reconhecer, distinguir e homenagear o mérito de pessoas e ou personalidades do nosso concelho que se tenham destacado pelos melhores motivos na cultura, no desporto, nas artes, na indústria ou na solidariedade. E segundo regras estatutárias, a seleção é feita por um júri que integra o Conselho de Administração e a Redação de Soberania do Povo, a que se juntam como conselheiros os eleitos soberanos em anos anteriores.
Cumprido o regulamento, o júri reunido para o efeito elegeu três entidades, a saber: Centro de Artes de Águeda, SACTI, Triângulos, e uma personalidade, o nosso poeta aguedense, Manuel Alegre. É claramente a fusão da indústria com a cultura e o lazer. E antes de passarmos à cerimónia de entrega dos galardões, queremos agradecer aos artistas de palco desta noite, a Dozan Brass, da Orquestra Filarmónica 12 de Abril, o Coral de Recardães, a Orquestra Ligeira da Banda da Castanheirense, o Orfeão de Águeda e o Grupo de Fados de Coimbra, que encerrarão esta gala. Agradecemos também à Câmara Municipal a cedência deste auditório, que, embora pago, como impõe o regulamento de uso desta casa, é para nós um orgulho. Estamos reconhecidos a todos os que se empenharam nesta realização e felizes com os que partilharam a iniciativa da SP na entrega dos galardões 2017, num ato valorizado por se realizar neste espaço. O espaço do conhecimento, do prazer, da educação e da cultura, através de realizações musicais, conferências e exposições, também dança e teatro. Seguramente esta é a obra mais importante feita em Águeda até aos nossos dias, que teve como seu mentor o Dr. Gil Nadais, o presidente do Antes Partir que Vergara. O presidente teimoso e de uma vontade férrea, que não se deixou vergar às críticas dos velhos do Restelo, que não entendiam, alguns nunca entenderão, a necessidade de uma obra destas para servir a cultura em Águeda. E os que nunca conseguiram vergá-lo, nem torcê-lo, muito menos parti-lo, rotularam-no de presidente ditador. E é exatamente por todos esses defeitos que lhe apontaram que temos hoje o Centro de Artes, esta maravilhosa obra que, para além das associações sociais e culturais, recebe também as empresas que o solicitarem. Aqui chegados, cá estamos todos nesta festa anual da soberania para entregar os soberanos 2017. E para receber a primeira distinção, eu chamo ao palco o Presidente da Câmara, Jorge Almeida. E para fazer a entrega, chamo o responsável, idealista e pai deste Ecclesia Libris da nossa cidade, o Dr. Gil Nadais. Boa noite a todos. Deixem-me dar os parabéns à soberania, parabéns pelo aniversário, mas parabéns também por este reconhecimento. Eu acho que, e com este reconhecimento acho que muitos achamos, que a Águeda que merecia há muito tempo uma casa como esta.
E, efetivamente, receber este prémio, recebo indiscutivelmente com muito gosto, recebê-lo das mãos do Gil Adais, efetivamente o pai desta obra, o obreiro desta obra, trata-se nada mais nada menos do que repercutir simbolicamente aquilo que efetivamente aconteceu. Em nome do povo de Águeda, obrigado Gil, e recebo com muito gosto, com muitos parabéns. Parabéns Soberania, parabéns Águeda. Muito obrigado. A cerimónia desta noite contará com vários momentos musicais, em curtos apontamentos do coro da Associação Cultural de Recardães, orquestra da Banda Castanheirense, Dozen de Brás da Orquestra Filarmónica 12 de Abril, coro do Orfeão de Águeda e o Grupo de Fados de Coimbra. Vamos justamente ao primeiro momento cultural com o coro da Associação Cultural de Recardães, dirigido pela maestrina Stanislava Pavlov.
Chegou o momento da entrega do segundo soberano de 2017. A SACTI Portugal foi um dos mais significativos investimentos empresariais da história industrial de Águeda, que serviu de âncora à projeção e promoção do Parque Empresarial do Casarão, por parte de um grupo determinado em deixar o mundo melhor do que aquilo que encontrou. Convidamos o CEO da SACTI Portugal, Dr. Jorge Fresh, a subir ao palco para receber o galardão das mãos do engenheiro Hélder Filipe, administrador do jornal Soberania do Povo. Sr. Presidente da Câmara, Variação, Soberania do Povo, Comendador António Silva, a Soberania do Povo, queria agradecer a distinção com que reconhecem a SACTI e o seu posicionamento neste Conselho e o futuro que temos vindo a trabalhar. Acho que deveria também agradecer à Águeda, porque foi possível combinar estes interesses e
que é, no fundo, podermos trabalhar de pessoas para pessoas e, como na introdução acabou por ser referido, e correspondendo à nossa missão, entregar melhor à geração seguinte do que aquilo que recebemos, assente essencialmente no conhecimento e nas pessoas e nas soluções que acabamos por encontrar para o mercado que servimos, neste caso o construtor automóvel. E portanto tenho a referir pessoalmente que me tem sido muito grato trabalhar neste concelho e com toda a população com quem tenho tido a possibilidade de conviver. Felizmente que o número de pessoas tem vindo a crescer. Nesta altura temos já 135 pessoas na SACTI Portugal, que é um primeiro de vários investimentos, e não pretendendo alongar-me, queria uma vez mais agradecer a forma como fomos recebidos e portanto é com imenso gosto, com paixão e com uma enorme dedicação e muito trabalho que aqui estamos e estaremos. Muito obrigado. Segundo momento cultural da noite, a atuação da orquestra da banda castanheirense dirigida por Humberto Moreira.
Depois da atuação da orquestra da banda castanheirense dirigida pelo maestro Humberto Moreira, vamos para o terceiro galardão desta gala. A Triângulos foi inaugurada em 2017 e resultou de uma corajosa e significativa aposta de três empresários do nosso município que souberam dar as mãos unindo esforços e vontades num projeto que promete ser de nível mundial. Convidamos os administradores da Triângulos, Levi Silva, João Miranda, Vital Almeida ou o seu representante, a subirem ao palco para receberem o galardão das mãos do Dr. Jorge Castro Madeira, Presidente da Assembleia Geral do Jornal Soberania do Povo. Boa noite. Agradecer ao Sr. Presidente da Câmara de Águeda, à Soberania do Povo e a todos os presentes por este galardão que foi atribuído à Triângulos. A Triângulos nasceu efetivamente da vontade de três empresas, de três empresários em fazer algo de inovador ligado àquilo que sempre fizemos, ligado ao setor das bicicletas. A Triângulos é uma empresa que quer fazer quadros, ou que já está a fazer quadros de alumínio, 100% robotizados. Tem incorporação de profissionais altamente qualificados e hoje já temos 60 pessoas, vamos chegar a 150 lá para 2019-2020, mas pronto, o que queremos é voltar a fazer coisas ligadas às bicicletas em Águeda e contribuir para que o novo Bike Valley de que agora falamos se torne uma realidade. Muito obrigado.
está atribuído o terceiro galardão desta gala. A Dozen Brass da Orquestra Filarmónica 12 de Abril tem pautado esta gala desde o início e está em palco para uma atuação mais detalhada. Deixo-vos com a atuação então da Dozen Brass da Orquestra Filarmónica 12 de Abril.
Thank you.
É a altura de conhecermos a quarta distinção deste serão. A cultura é um dos bens mais preciosos da humanidade e a Águeda tem o grato privilégio de ter um enorme vulto da literatura portuguesa, que em 2017 foi distinguido com o Prémio Camões, o maior das distinções que um escritor pode ambicionar. Convidamos o escritor aguedense Dr. Manuel Alegre a subir ao palco para receber o Soberano 2017 das mãos do Sr. António Almeida da Silva, Presidente do Conselho de Administração e Diretor do jornal Soberania do Povo. Dizem que os prémios não se agradecem, mas eu agradeço. Agradeço ao Sr. António Silva, à Administração da Soberania do Povo. Os prémios da nossa terra são muitas vezes os mais difíceis, mas também são os mais saborosos. Parabéns também aos outros galardoados. E já agora eu gostava de fazer um agradecimento ao Presidente da Câmara Municipal de Águeda. Há dias, em Pádua, durante uma homenagem que me prestaram nessa universidade que é a segunda mais antiga da Europa, na aula magna Galileu Galilei, foram lidas várias mensagens de altas figuras da vida nacional. E a certa altura leram em português e depois em italiano a mensagem escrita e enviada pelo Presidente da Câmara de Águeda. E foi para mim o momento mais emocionante. Muito obrigado a todos. Fecharam o ano de 2017 no arquipélago da Madeira e abrem o ano em casa. O coro do Orfeão de Águeda, dirigido pelo maestro Paulo Zé Neto. Agora está frio.
precisar das palmas, está bem? Estejam atentos. Senhor, é do livramento,
meu Jesus, que me vai deixar sozinha. Ai, meu Jesus, ai, meu Amen.
e aproximamo-nos a passos largos do final da Gala dos Soberanos 2017 da Soberania do Povo. A segunda parte das comemorações dos 139 anos da Soberania do Povo terá lugar amanhã, sábado, a partir das 12h30, na sede da Orquestra Filarmónica 12 de Abril, em Travassó, num almoço de bacalhau espiritual e de leitão à bairrada regados com espumante. Esta gala encerra com o Grupo de Fados de Coimbra, constituído por Jorge Castro Madeira, Heitor Lopes, Mário Rovira, Nuno Oliveira e José Martins nas vozes, Otávio Sérgio e José Paulo na guitarra portuguesa, Humberto Matias e Carlos Teixeira na viola. Foi um enorme prazer. Muito obrigado pela vossa presença. Muito boa noite e um bom ano 2018. Neste intervalinho, eu gostaria de, com o vosso testemunho, dar também o meu testemunho a dois funcionários da Soberania que me merecem esse testemunho. Eu chamo ao meu lado o Jorge e a Paula. Jorge. Primeiro as senhoras. Naturalmente que não são apenas estes que merecem a nossa admiração, mas comecemos por eles. Muito obrigado. Podem começar os fados. Thank you.
Então, muito boa noite a todos. Acabaram de ouvir Canção da Primavera, de Francisco Martins. O primeiro guitarra foi o Otávio Sérgio. Julgo que o grupo já foi apresentado, de qualquer maneira. Otávio Sérgio e José Paulo às guitarras. Carlos Teixeira e Humberto Matias nas violas. As vozes vão passando por aqui. E como um dos homenageados de hoje é o nosso poeta Manuel Alegre, um homem que honra esta terra, esta cidade, este país, vamos cantar principalmente alguns temas de Manuel Alegre. E eu começarei por cantar Guitarras do Meu País, letra, portanto, de Manuel Alegre, música de António Portugal. Francisco Martins. Senão a fúria do
correr em nossas veias. Boa noite. É para mim uma honra ter interpretado este tema de um poeta maior, Manuel Alegre. Tempo que não passa. Eu penso que o homem e o poeta está presente nesta sala. E se tiver a oportunidade, tenho um livro que adquiri nas Caldas da Rainha. Lembro-me de ter pescado com ele, Manuel Alegre, na Aberta de Foz do Arelho. E nas Caldas da Rainha comprei um livro extremamente interessante, porque eu gosto muito da pesca e daquele rebolo que ele fala, que é a Senhora das Tempestades. Se houver a oportunidade e se estiver na sala, eu gostaria que ele me rubricasse esse livro que eu trouxe. O meu obrigado a todos vós. Apresentou o tema, cantou, mas não disse o nome. É Heitor Lopes. Belíssimo. Agora, mudando um bocadinho as características, eu vou cantar uma balada de Zeca Afonso, conhecida por Canção do Vai e Vem, também chamada de Rosa Clara. É uma altura que as baladas aparecem, em que há alguma revolução em relação às guitarras. Embora aqui também com a intervenção, porque neste tema teve uma entrada muito original do Otávio Sérgio, que está aqui presente. Toda a gente o reconhece como uma pessoa que acompanhou o Zeca Afonso durante muito tempo. E vamos a esse tema. O Carlos Teixeira está a afinar um bocadinho a viola, para ver se está bem. Em rosa clara te vi, rosa morta te deixei.
em rosa clara algum dia te verei. Na lua vinda te fiz, lua vinda te encontrei. Eras elo que seria, saberei. Ai, amor, amores, tenho mais de um cento, bonecas, primores, cabeças de vento, cabeças de vento, não as quero não. Ai, amores do meu coração. Em noite larga te ardi, madrugada te apaguei, no retorno que te viva, te amarei. Em rosa clara te vi, rosa morta te deixei. Em rosa clara algum dia te verei. Amor, amores, tenho mais de um cento, bonecas, primores, cabeças de vento, não as quero não. Ai, amor, amores do meu coração. E agora vão ouvir um tema, uma guitarrada, uma variação em sol maior de Artur Paredes com a primeira guitarra de Zé Paulo. Thank you.
Eu vou cantar um tema de Manuel Alegre. Este poema teve duas músicas, uma de Adriano Correia de Oliveira e outra de António Portugal. Eu vou cantar a canção mais simples, a canção tão simples, porque considero a de António Portugal a mais simples. Domar os cavalos do vento, quem poderá domar este tropel do meu pensamento à flor da pele? Quem poderá calar a voz do sino triste que nos diz por dentro do que não se diz esta fúria triste meu país? La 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 la. Tirar estas letras de chuva que gota a gota escrevem nas vidraças, pátria de uva, a dor que passa. Quem poderá domar esta tempestade, esta voz do vento? Quem poderá domar esta liberdade? Quem poderá domar os cavalos do vento? Quem poderá domar? Quem poderá calar a voz do sino triste? Quem poderá calar? Quem poderá domar esta tempestade? Quem poderá domar? Quem poderá domar esta liberdade?
pensamento. Quem poderá domar? Quem poderá domar? Todos nós, de alguma forma, já partimos ou vimos alguém partir. Talvez das letras mais bonitas, compostas por Manel Alegre, com a qual muitas vezes nos identificamos. Peço que me corrijam, Otávio, mas penso que a música é de Francisco Filipe Martins. Sim, sim. E Alegre se fez triste. Alegre clara madrugada, viu lágrimas correrem no teu rosto, e alegre se fez triste, como se chovesse de repente. Ela só viu meus dedos nos teus dedos, meu nome no teu nome demorado, viu nossos olhos juntos nos segredos que em silêncio dissemos. Clara madrugada em que parti, só ela viu teu rosto olhando a estrada, por onde um automóvel se afastava, e viu que a pátria estava toda em ti, e ouviu-me dizer adeus essa palavra que fez tão triste a clara madrugada, a clara madrugada em que parti.
Ora, então vamos terminar com Trova do Vento que Passa. Letra de Manuel Alegre, música de António Portugal e Adriano Correia de Oliveira. Vamos a isso. Eu tenho aqui uma.
Então, se me permitem, vou cantar um tema que a mim também me diz muito, apesar de ter as minhas origens em Coimbra. A verdade é que sou formado pelo Porto. Vou cantar um fado do Porto. Que Coimbra adotou. Ouvir-se um fado em plena rua.
cantador.